Eu não admito reprovação, não admito me conduzir. E a grande homenageada do Vitória Cinevídeo esse ano foi a atriz Dercy Gonçalves. E olha só o tamanho da fila. O que você acha da Dercy? Eu acho que como atriz ela é ótima. E principalmente pela idade que ela tem. É um exemplo de vida. Exemplo para nós todas, né? Ah, eu acho um fenômeno. Eu acho assim uma dádiva de Deus conseguir chegar aos 100 anos com essa lucidez e com essa vontade de viver. É um exemplo para o Brasil aos 100 anos e ainda está tendo toda a simpatia que ela tem. Circos, teatros e cabarés passaram a ser o mundo de Dercy, um mundo onde ela desafiava as convenções. Convidamos ao palco para receber o troféu Marne Azul, a nossa estrela da noite. Dercy Gonçalves! Receber sua homenagem aqui. Meu amor, me emocionou. Pela primeira vez estou emocionada. É difícil me emocionar, mas o sucesso, o carinho, a beleza da festa. O que você está achando do festival? Emocionante. Presenciei agora a homenagem desse Gonçalves, sabe, que merece, que é uma estrela há 100 anos no Brasil. Eu acho que tá muito bem montado, estruturado e emocionante. Tá gostando da cidade? Muito, delícia. Primeira vez aqui, tô adorando. Olha, é o festival mais grandioso que eu já participei na minha vida. Eu fiquei muito feliz. Ano passado apresentei com a Thalma e hoje com Rita Cadillac e conheci Dercy Gonçalves. Então eu tô feliz demais. Durante o Vitória Cinevídeo foram exibidos 6 longas inéditos aqui no Espírito Santo. Mutum, Santiago, Deserto Feliz, A Casa de Alice, Pindorama, Verdadeira História dos 7 Anões e Rita Cadillac, A Lady do Povo. Eu trago no peito o sol que clareia, sou fogo, sou chama, o amor que incendeia. E como que é estar no filme? Você já viu, né? Eu não posso ver que eu choro. Uma homenagem. É, porque aquele negócio, você, né, de repente, sempre acontece esses documentários e tudo, quando a pessoa já se foi, né, ou então já tá lá, né, e de repente vem uma homenagem pra mim. Eu achei mal barato que você falou assim, eu quero envelhecer igual a Dercy, envelhecer com todo mundo, pedindo beijinho ainda no bumbum. Pois é, eu quero isso, né, porque ela sempre foi a irreverência dela, né, então ela sempre foi na palavra, eu já é o bumbum, então eu quero chegar nos 100, 102 que ela tem, eu quero chegar. Chavinha para Rita Cadillac. O encerramento do festival contou com o lançamento do curta-metragem Ele, dentro do projeto Animação, realizado por 150 alunos da Rede Pública de Ensino de Vitória. O homenageado deste ano foi o grande compositor Noel Rosa.